Se for muito grande, ele divide. Pelo menos isso eu posso dizer que foi um ponto positivo da mudança do Twitch. Bom, aqui só tinha dois bichos, né? Então, eu fiz o North e o East. Minha primeira live foi de Jack Chan com Full Adventures. Porque foi ano passado que eu tava na proposta de zerar, jogar na ordem os jogos que eu tinha zerado primeiro. E eu fiz isso ano passado. Aí esse ano que eu saí já meio de ordem. Até porque já é um pouquinho mais difuso depois. Por exemplo. Se fosse seguir ainda essa ordem, eu estaria ainda em... Eu tenho que zerar a final 7 ainda. Pra manter a ordem. Se eu fosse manter essa ordem. Flame Charm. Trap de Volcano. Magma Burst! Aí, pela. Vou tentar que jogar esse jogo pra vocês de novo, o Jack Chan. Quero jogar pra vocês verem. Tem o Jack Chan e o Nemo. Quero zerar de novo pra vocês darem. Quem acha que viu minha live, essas duas lives, foi o Aspécio. Que eu não sei como é que vocês chamam ele lá. Eu sei que ele tem outro nome, mas Aspécio é como eu conheci ele, então eu sempre vou lembrar desse nome. Papapu! Pronto, eu, tudo isso porque eu tinha que fazer isso. Não, Jack Chan do Nintendinho. Foi o primeiro jogo que eu zerei na vida. Wally. Ok. Não sei se eu vou lembrar como foi esse nome, mas enfim. Ai, Dungeon Grande. Pergunta que não quer calar. O plano do General Viper é usar esse forte para defender a ilha. Mas o que, que esse forte tem demais? Que vai defender a ilha? Pra mim é só um bocado de labirinto. Ah, bacana. Dois, três, quatro, cinco. Red Pin. Mega Man X. Eu fiz até o X6. Falta o X7 e o X8. E eu já descobri que dá pra rodar. Eu já testei. Eu só tenho que descobrir como eu vou fazer a transmissão. Porque eles não aceitam a resolução menos de tela cheia. Se eu conseguir diminuir a resolução, eu posso... Ih, controle, mas controle é besteira. É, se eu diminuir a resolução, eu faço Mega Man X7 e X8. Apesar de eu insuportavelmente odiar o X7. Ainda tem que fazer também a série Mega Man Zero, só fiz 01. Mas eu quero fazer todos, eventualmente. A Link to the Past fiz recentemente, na maratona, na semana Nintendo. E num dia, não foi? Foi um dia só. Eu zerei numa manhã. Faltou só 4 Heart Pieces pra platinar.
Acho que sim, Tiger. Você deve ser o único cara no universo que gosta de Mega Man X7. Não, tô ligado. Eu tô jogando nessa versão mesmo. O Zero Collection. Ai. Não, Hugo. Eu perguntei sobre o Forte. É o seguinte. Como é que o Forte vai defender toda a ilha de ser invadida pelo exército de Porre? A galera vai se esconder aqui? Eu acho que a galera diria, beleza, fique aí, a gente dominou a ilha. Então, uma hora você vai ter que sair. Sacou? Eu acho que o plano não é lá muito gato. Se tivessem canhões, se tivesse alguma outra coisa assim, sei lá, que mostrasse do que o Forte faz, mas é só um lugar pra se defender mesmo. Eu consegui imaginar, por exemplo, escondendo os nobres do local aqui, mas a galera continuar na ilha fazendo coisas. Mas enfim, né? O que eu sei das coisas? Porra, Sérgio! Não foge! Paperboy. Nossa, como melhorou o dano. Eu nem mexi em nada. Por que ele ficou bom de repente? Rapaz, esse cara dá o pior ferimento do mundo. Ele dá cortes de papel. Esse cara é muito perigoso. Ele não pode ser deixado vivo. É verdade, Yuffie. Mas porra, ele é um general. Ele não percebeu. Mas Lynx, isso não é uma ideia legal, tá ligado? Porra. Porra, Viper, não fode! Não é um plano lá muito brilhante. Eu quero pular, puta que pariu! Vocês não conseguem pular uma valinha! Trap de tornado. De foder. Ah, sim, eu ia fazer umas mudanças aqui. No caso, é só um equipamento pra ganhar. Que é como eu imaginei. Ah, ele tem espada de ferro que eu não equipei. Burro pra caralho. Iron Vest. E vamos botar umas coisas aqui. Pra ser contra anti-head. Muito bom botar na outra. Aumenta PV. E Proof Defense. É, vamos botar o que dá aqui, né? Bota aqui, bota aqui, bota. Mais PV. E você. Eu vou tirar o Bronze Helmet. Vou botar um Flame Shark. E vou botar aqui. Esse é Proof Defense. Esse aqui é melhor, então vou botar esse aqui. Faz sentido. Conspiração do memory card, faz sentido. Não faz sentido, verdade. Provavelmente o outro foi tentar salvar o jogo e aí... Ah não, vá pra forte. Aí ele foi pro forte. Faz sentido, Yuffie. Nossa, não erre não, estopou! Ah, pei! Uhum. É, eu concordo. Acho que é só esse cara que é resistente mesmo. Resista isso! Ha! 5 PV! Horrível! Pam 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 pam. Que agora não tô precisando nem mais de Iron, tô precisando de outros tipos de itens. Tipo Skrills, Carapaces e assemelhados. Meleca. Dá pra descer a escada.
Aeroblaster? Boa, boa magia. Certo. Morcego. Uhum, tô ligado. Ah, cápsula não. Boa. Sim, sim, concordo. Tem outra saída por aqui? Acho que tem, né? Que eu não vi. Eu fui por baixo. Se eu for por aqui. Vamos dar uma olhada nas possibilidades. Aqui vou pegar dois baús. Por ali eu vou dar uma volta. Não vou pra puta que pariu. Não vou por aqui primeiro. Já tem dois baús pra pegar, que já justifica ficar nesse caminho estranho. É isso mesmo, são resistentes a ataques físicos. Por isso que meus danos não estão. Eu não tava nem reparando que Sérgio não tá causando dano direito também. Eu achei que era só o Glenn. Fargo, lembrar de Fargo? Mel, não lembrar de mel. Não sei quem é mel. 7 de dano. Fargo, Fargo que você falou, lembrei. Mas mel, não lembro quem é mel. Quem é mel? O nome não me parece estranho. Puxa, baixa. Heal all. Pegar uma coisa pra beber. Que tá muito calor, meu Deus. Mata esse cara, esse carinha aqui. Dá pra pausar? Dá. Minuto. Sim, sim, a Mel é irmã do Corcha. É isso mesmo. Correto. É que tem a família toda, né? Que é a Matcha,
O Kosha, que é o filho, o Mel é a filha, e eu não e o Osha, que é o pai, que é o cozinheiro. É isso mesmo. Nunca peguei Mel. Por isso eu acho que por isso que eu não sabia que ela roubava. Ela não vem automaticamente na storyline salvando o Kid, não. Ela deve de outro jeito. Mas eu nunca peguei ela. Quando você escolhe salvar a Kid, que vem automaticamente é Kosha. Aí vem Kosha própria, e Hadley. E Hadley é mais ou menos opcional, né? Porque você pode escolher não pegar ela, eu acho. Família de tecidos de cozinha, esse mesmo. Eckhart Dodge. Apesar de Farah tivesse ficado exatamente um utensílio de cozinha, mas a gente entendeu a intenção. Ok, agora é voltar e ir para aquela entrada ali na esquerda. Tô ligado. É, por baixo. Eu tava pensando aqui agora. Eu sei que não é mais necessário, mas eu sinto falta atualmente de jogos assim com cenário pré-renderizado. Não precisa mais, porque o 3D hoje em dia tá do caralho e tal, mas sei lá. Da mesma forma que gráficos 2D tem a carga artística do desenho e tal. Opa! Tem um boss aqui! Tem um boss aqui. Boss vai ter que dar uma bisoiada. E é um boss amarelo. Puxa, baixa. Não posso usar aqui nesse cara. Então, bota esse aqui mesmo. Não tem uma outra magia, não? Que não seja amarela. Aqua Ball é 3. Ice Blast é 4. Aqua Beam. Uma magia de outra cor, né? Você... Puxa, baixa. Lugar do cápsula, perfeito. Tá, vou botar o Uplift. E você tem uma Aerosalsa. Tá no lugar do Magma Bomb. Você vai largar todas as magias verdes possíveis e imagináveis. Eu quero um bocado de gente com Rio. Nada de Electro Jolt. Nada de Magma Bomb. Pena que eu não tenho nenhum Summon verde. Começar a prestar atenção pra ver se ele tem algum elemento que eu possa roubar. Body Brass! Ah não, ele é verde! Caralho, eu errei muito rude! Eu botei a cor errada! Fudeu! Vamos ver se eu não roubar, eu fujo. Roubei. Bora, eu consigo encarar, eu acho. Stole de Tornado. Trap pra Tornado. Backdrop. Isso, bate nele, que é o mais fodido. Quer dizer, o mais legal pra você tomar. Velho, ainda causa 88, caralho. Pera aí, você tem dois amarelos? Ah, então dá pra dar uma brincada, mas ele não é muito bom mago. Boa, garoto. A Fela. A Fela. Será que isso aqui vai funcionar legal? Wiccan! Os ataques dele parece que são todos físicos? Massa! O foda é que não tem nenhum indicador que mostra quanto isso dura. Boa! Bom, se ele só perder turno pra isso, só vai demorar um pouco mais o combate, mas não vou achar ruim, não.
Eu tô achando que isso é counter de elemento amarelo. É, isso é counter de elemento amarelo. Cara, escroto, cada counter é de cura. O elemento que é fraco dele, que cara é maldito. Mas tô causando mais do que tá curando, então. Yuff é foda. Como marca, pelo menos. Passa a faca nele! Choke Slam. Uau. Bom dano. Ela pode largar as magias amarelas, porque é o que mais causa dano mesmo. É counter mesmo. Rapaz, eu acho que ficaria muito foda. Porque os gráficos desse jogo são muito bons. Agora o problema é que... não sei. Deixa eu pensar um pouquinho. Como seria uma versão HD desse jogo? Os combates ficariam excelentes, ficariam lindos. Eu acho. Não, aqui não vale a pena, eu acho. Porque olha só, o jogo tem efeito de luz. Essa magia não fica muito claro não, mas ele tem efeito de luz sobre os polígonos. Eu acho que ficaria muito do cara ver isso aqui em HD. Mas é que eu vou largar. Não é muito tão eficiente assim, mas vale um tirozinho. Ah, matei! Será que ia matar agora não? Puxa! Nossa! Ah, morte psicodélica! Nossa, que bizarro! Credo, o que foi aquilo? É, só lembrar da terceira skill de Lynx. Que eu esqueci o nome agora. Que ele dá um murro no chão e faz um negocinho. Todo o efeito da luz no punho de Lynx. Incidia sobre o corpo e fazia o efeito de reflexão, é muito escroto. E dava até slowdown. Eu lembro que esse monstro morria virando purpurina. Mas velho, esse monstro morreu de um modo muito escroto. O cara tá bugadaço. Velho, que brutal. Tem mais um cara pra encarar com esse efeito. Eu não queria dizer não, mas ficou ligeiramente melhor que o original. Eu tenho medo de um monstro morrendo assim. Nossa, você tem que morrer. Ele tem que morrer longe de você, senão você morre de espinhos. Plá, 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 plá. É meio massa.
Vou dar uma reequipada, né? Ah, tudo assim mesmo. Já que eu enfrentei o inimigo verde já com elementos verdes, né? Baixa outro CD. Só pra título de nota, esse foi, eu baixei na Emo Paradise. E tá lá listado como um dos top 10 ROMs mais baixados. Acho que ele é o quarto ou quinto. Imagino então que várias pessoas tenham o monstro da morte psicodélica em seus computadores. Aí, boa palada. Eu quero que aconteça mais coisas disso, eu achei tão legal esse negócio esquisito. Foi muito foda. Quer pra onde? Eu já explorei essa área toda, não foi já. Apertei o botão? Espero que sim. Eu agora tô viajando se eu apertei o botão. Fiquei tão bestificado com a morte do bicho. Não lembro agora se eu fiz o pilar. Acho que eu fiz. Fiz. Ai, vamos pra 3. Vamos enfrentar todos os 6 elementos dessa dungeon. E eu garanto pelo menos uma morte dessa a gente vai ver, desses caras. Ah, aqui é uma puzzle de coisinhas assim, ok. Ah, botei a barra desse inimigo aqui da frente. Eu queria tomar uma cerveja agora, hein? Mas é que tá sem. Porra, não pensava que ia matar não, mas tudo bem. Sei que a Kid parou de ganhar tributo. Ok, isso me leva pra lá. Tem algumas entradas aqui. Essa é uma delas. Nem vi a... Não deu nem fade in na tela. De repente, bah, tome contra aleatório contra soldados. A casa é PVT. Headp é muito bonito, eu gosto dos ataques dela. Eu não viajo muito no último. Vou nem esperar. Nossa, sobrou um cara. Faz um sprint você, viu? Você é tão resistente que eu vou tentar te roubar. Pirfa! Tá dando uns itens bons agora. Água. Ah, isso aqui já deu mono de atributo. E aqui não tem nada. Jogo desgraçado. Ok, então agora eu vou puxar ele pra baixo.
E aí eu vou ter uma saída. E vou ir pra parte onde eu vou apertar o pilar. Se eu não estou enganado redondamente. Não, não. Isso. Ainda tem que entrar ali naquela esquerda. Aqui me leva para início. E aqui é o pilar. Tem chefe já? Ih, não é que tinha? Será que ele também vai morrer? Que nem o outro? Bolha! A primeira coisa é roubar. Antiviral cap. Os itens são bons, velho. Que massa isso. Evade diminuída. Ok. Isso aí não é lá muito grave. Evade, não é a cura-se! Me larga! Deu um status. I was frozen? Pera aí. Você entende? Tem um inimigo que for frozen e agiu. Por que eu não tô agindo? Ah, voltou. Frozen demora muito pouco. Acho que eu tive um turno, deve ser. Bom, ele é um cara azul. Eu vou usar o... O que dá? Deve ter guardado Axe Strike pra poder deixar seu campo vermelho. Mas tudo bem, tá valendo. Not bad. Ah, deixei tablets, que bom. Pelo menos pra isso vai servir. Fiz tudo na roda errada, usei as skills na pior sequência possível. Mas enfim. Iceberg? Caralho, tem iceberg, mas eu não tenho trapper pra pegar isso. E ainda bem que eu deixei o campo vermelho. Mas sei lá, que de morria com isso. Guego! Ah, esse é o que diminui a cor. Teve até um miss ali, as porra. Heal all! Eita, 200. Ah, esse foi mais simples. Só virou caca no chão. Ah, que sem graça. Seu brother foi mais legal morrendo. Eita. Mucho, mucho, mucho HP. Entendi. Faz sentido, Felipe. Eu no seu lugar também não faria. A menos que eu estivesse com um potão de sorvete do meu lado.
Eu ia falar que eu não sou a pessoa mais indicada pra falar isso, já que eu já fiz live sem garganta, mas... ainda assim eu não recomendo, não é recomendado. São situações muito distintas. Ou você pode fazer como eu falei pra Kel, você pode fazer de forma que você interage com o pessoal através do chat. Não, olha aqui, eu não tinha, não, eu tenho de Inferno e Volcano, eu não tinha pra Iceberg, a Trap. Ah, que pena. Seria útil. Falta um lugar para ir. Pam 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 pam. Será que essa parte aqui é só uns caminhos? Ah não, tem uma coisa. Ah, o que fosse um pouco mais direto. Uma vergonha cara fazer essa barba. A barba de preguiça da porra. Também seria útil fazer uma vergonha na cara e cortar esse cabelo. Pessoas, uma dúvida. E aí na região de vocês, os bancos anunciaram alguma greve? Tá rolando um papo de greve de bancos, eu não sei se é nacional ou é local. Certo, tá tentando ver onde que era ali. Pronto, já descobri onde é que eu tenho que ir. Me fodi. Eu tô sem cartão. Eu não tô podendo. Meu dinheiro tá preso no banco. Vou ter que ver como é que eu vou fazer pra pegar. Tô fodido. Verdade, esqueci que é nessa época as negociações de salário dos bancários. Porra, eu trabalhei com telefonia com a banca, eu esqueci disso. Porra, pra caralho esse menino. Vamos lá, agora o caminho que eu vou pra B foi... nenhum. Então a gente vai tentar outro caminho. Ah, esse cara fazer esse barulho tá enchendo o saco, deixa eu matar logo esse cara aqui. Thank you.
Pronto. Já que esse primeiro não deu, vou tentar assim agora. Cada combinação de personagens que eu coloco aqui, ele muda a posição do negocinho de um bloco que abre passagens. Tem que ver onde é que é agora que ele abriu. Foi ali. Como é que eu chego ali em cima? Não chega? Pera aí. Tem uma escada ali realmente, mas a escada ainda tá fechada, tem que abrir. Então não é esse ainda o lugar que eu tenho que apertar. Que saco isso! Para a próxima combinação então, que é essa aqui. Ah, calor desgraçado essa cidade, viu? Essa foi menos ainda. Ok, eu me perdi. Será que tem alguma subida que eu não estou enxergando? Só nem me deixa sair, na verdade. Então vamos usar ali aquele negocinho estranho. Blá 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 blá. Subida que eu não tô enxergando. Tô olhando aqui, não tô vendo como é que sobe. Eu sei que aqui só desce depois. Tem um botão que aqui desce, que aí vai abrir outras passagens. O botão, se eu não estou enganado, é esse aqui. Eu chego ali. Eu tô viajando agora no pudim. Deve ter alguma combinação que faz o bloco vir por aqui por baixo. É isso mesmo, tem uma combinação que tem que fazer esse bloco vir aqui pra baixo. Deixa eu usar aqui o pad de novo. Ele volta para a ordem inicial. Se eu botar a Glenn na frente. Vamos ver se assim ele fica legal. É, só rodando por sinal rola mesmo, porque o bicho pegou. Aê, agora abriu um caminho novo. Não serve pra nada, mas pelo menos tem um baú. Por charme. Agora eu vou com Yuffie na frente. Vou apertar o pad. Acho que
que eu já fiz essa combinação. Vamos tentar de novo. Aí depende, Baldo. Depende de como tá a negociação. Ano passado, os caixas eletrônicos foram barrados porque tinha banco parando realmente. Porque por causa das putarias. Mas não é regra, não. Caixa eletrônico 24 horas ainda funciona, por exemplo. Porque não é exatamente de banco. Tem outras possibilidades. Minha conta é Santander. Puta que pariu, velho. Que negócio chato isso aqui. Deixa eu ver se eu consigo fazer uma maneira de ser Serge Kid Glen. É, vai acontecer isso. Sad Kid Glen. Pronto, já fiz com o Sad Glen Kid, que é o básico. Agora, Sad Kid Glen. Ele abre aqui. Pronto, finalmente o botão! Caralho! Pronto. Ah, pronto, agora já mudou muito o cenário. Ah, na caixa. É, eu trabalhava na telefonia da caixa. Eu lembro exatamente como é o que vocês passam. Como os clientes caixa. É, eu lembro. Essa era a pior parte do ano. Não, uma das piores partes do ano pra trabalhar. Era muito tenso. Agora eu quero Serge Glen Kid. Não, Serge Glen Kid, cacete. Deixa eu tentar. Massa, acho que agora vai dar certo. Pronto, agora foi. Vai ficar um boss sem pegar. Não tô com o menor saco de ficar explorando isso. Ah, que ainda. Ah, sei lá. Deixa eu decidir se eu vou apertar esse baú ou não. Se bem que esse é fácil, é só o bloco vir pra aqui, mais ou menos, em cima. Eu acho que conseguia fazer uma vez.
repetição. Tentar mais uma vez se eu consigo pegar esse último baú, vai. Não consegui, foda-se. Nada vai ser tão importante naquele baú que vai me fazer ficar aqui parado. Já não é. Ah, calma. Deixa eu tomar uma ducha daqui a pouco. Não foi. Olha que nem óbvio é, do tipo, eu tenho que dar uma andada pra ver se foi pro lugar certo. Isso é muito chato. Ah, toma. Ainda travou minha saída. Ah, se lascava. Pronto, isso não é nenhum desses jeitos. A gente vai apertar o botãozinho. Muda a ordem. Aê! Agora foi. Agora foi. Eu é que não vou. Sou lerdo. Ah, eu tava aqui me fudendo cada... Porra de um Electrobolt! Que bosta! Que carniça! É isso aí, né? Electrobolt. Ok, agora eu vou dar um savezinho. Nossa, esqueci disso, cara. Não é? Vamos lá. Soma, Vagan! Nem tem muito elemento preto pra ficar tentando. Que cara bizarro! Lá ele! Foi isso. Deu algum status.
quebrar esse combo aí, já quer fazer tudo branco. Eca. Eu gosto de feitiçar magia. E aí, Vini? Esse jogo todo Vini. É só você olhar o inimigo que eu estou enfrentando. Zona da Gara! Eca! Eu não curti não, cara. É só olhar o brother. Outra magia que tem efeito de luz. É só você ver que embaixo do Sora Vagan tem luz. O jogo é muito bonito. Saquei. Pô, esse negócio do meu personagem tá paralisado, tá muito chato já, mas acho que eu matei. Matei. Nem tomei muito dano. Tá tranquilo. Electrobolt só de raiva. Eu só esqueci de equipar, fiquei tão frustrado. Por que é que nem fechado demorou? Nem demorou. Só deixou um personagem meio paralisado de relevante no combate inteiro. O mode X eu não vi nem pra que serve. Não vai deve ser tão fácil assim não, mas já que foi. Reclamar não irei. A gente desce. Tem uma coisa aqui importantinha. Ah, não é aqui não. É no outro. É no outro universo que a gente vai usar esse Big Egg. Não tá funcionando. É só no outro mundo. Todas as batalhas até contra a vaquinha. Vamos usar então. Vaquinhas. Só me lembro de Xenoguias, a polêmica da vaquinha. É, agora não lembro se é um Electrojolt ou um Electrobolt. Eu quero acreditar que seja um Electrobolt. Já tem um Electrobolt aqui. Então, deixa eu ver quem vai usar mais um Electrobolt. Ah, já tem o suficiente. Go up. Ai, ok, acabei de chutar meu copo. Ainda bem que não quebrou. Esse copo é grande. Acho que não quebra fácil, não. Olha aqui, onde estou? Opa, rolou um retcon bizarro aqui, porque eu não teria Greco nessa parte do jogo de nenhum modo, e pensar que a versão foi Greco. E eu quero meu Battle Strike! Eu tinha Battle Strike nessa parte. Eu sei que agora eu acredito que elas são vaquinhas. Na época não. Quando eu fizer a live de Xenoguias, eu vou chegar nesse ponto. Apesar de que eu já fiz a live do início e eu falei sobre isso, mas eu vou fazer de novo. Porque a live tava horrível. O emulador tava horrível naquela época.
Pô, ele não aprendeu mesmo o último elemento, vai, que tenso. Que tenso, por que ele não tem um elemento número 2 já? Porrada do remo. Essa arma de Sérgio parece um remo. La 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 la. Tem uns baús espalhados. Vou ter que dar uma volta por baixo. Cavalinho! O cara burro, meu. Um inimigo que eu não vejo com frequência, eu vou enfrentar pra ver se ele dá buff de atributo. Dragona! Tô roubando esse Silver Pendant, vocês não estão nem olhando pra que serve. É só você provar que mijou um pouquinho. Vamos ver pra que serve esse Silver Pendant, né? Já peguei dois, só em Steals. Magic Defense. Nada mal, mas nada que eu queira usar agora. Pega um personagem de... Ai, foi Gil, eu senti. Ah, pra pena. Tem baú lá de cá? Tem baú, sim senhor. Junto com o inimigo pra... Meta chama! Equipe. É meu já, tem que equipar. Só quero saber onde é que foi o Meta Shower. Ah! Oh God! Meta Shower! Tá, né? E esses inimigos são Gikó? Porra, já matei um, não dá nem gosto de largar Metal Shower no outro. Vamos só ver se tem dois alvos. Não tem. Não dá nem graça dar Metal Shower num cara só. La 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 la. Rolou bônus? Beleza. Vai. Angel Charm? Deve ser esses charmes todos, deve ser a mesma coisa. Proteção contra a cor tal. Não vou ficar usando essas bodegas, não. Proteção contra anti-acor, no caso, né? Tem mais um boss pra enfrentar. Um baú aqui. Demon Charm. Tá bom! Tadinho do bicho. Tadinho do cara que eu vou usar. Olha, viu? 3. Ah, aqui dá pra usar de boa. Vamos lá. 1, 2, 3. Droga. Quatro, cinco. É 5, 6. Ah, 4. Melhor ainda.
É uma das poucas magias que parece uma sumo que é rápida. Apareceu o meteoro, estourou, bateu. Game over, GG. Muito bom. Ainda bem que as magias são rápidas. Estou me sentindo forte. Daqui a pouco vai mudar. Daqui a pouco vai mudar todo o meu panorama. Eu vou ficar voltar fudido. Velho, Electrobolt é tão ruim que tá me dando com item normal, velho. Que desgraça de jogo escroto. Assim que eu não sei se é o Electrobolt ou o Electrojolt, whatever. Sapão? Falou, Latino. Buenas noites. Sapoide. Rapaz, quanto chefe eu matei nessa dungeon? Vermelho? Magma bomba. Babomba. Free Fall, excelente elemento. Mano, me ficou vermelho. É o item que eu deixei com ele. Ele absorve elementos de nível 1 ou 2, eu acho, como um elemento pra ele e se torna. Caralho! Jogo do capeta! Tem magia azul você, minha filha? Não tem. Barril. Você tem. Você tem que estar ligado. Aquabim! Se bem que eu acho que ele... Ah, é? Ele não está mais vermelho. Agora ele é preto. Filho da puta. Dodge. Agora ele virou preto. Que desgraça. Ele mudou de cor. Então quer dizer que agora eu posso investir no branco, na verdade. Legal. Vamos lá. Deixa ele mudar primeiro o elemento, né? Vou continuar no azul, por enquanto. Graviton. Ok, agora vamos usar magias brancas. Será que eu tenho magias brancas? Tem. Continua fuzilando. Infelizmente. Ah, o free fall que eu acabei de pegar. Ai, meu life. Detalhe, ele deu esse dano todo, tá, porque Sérgio também é fraco contra Dark, contra preto no caso, mas eu deixei o campo branco
pra não tomar esse dano. Devil Thunder? Devil Thunder! Meu Japa, mas Japa English aqui. Desgrama, pera aí, cara! Tá matando? Acho que tá matando já, né? Não sei. Bom, vou largar logo os meus power-ups, né? Tudo que é branco aqui na cabeça dele. Nice damage. Eu acho que ele já tá caindo. Estou pensando que ele tá mais arqueado. Patada! Menos damage, muito bom. Porra, que escroto, errei um bocado de ataque. Mas matou! Ah, não teve mais mortes psicodélicas. Morte do capeta. Gravitone. E aqui também foi retconado, porque esse boss não tinha na intro. Mas eu fiz todos os seis elementos. Saco! Já tô aqui saturado de dungeon, ainda vem esses caras encher meu saco. Ai! Calma, desgrama. Lá, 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 lá. Não, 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 fica aí na puta que pariu, eu não quero enfrentar você não. Chega de bicho. Vamos embora. Porque desde a primeira tela que a gente tá curioso pra saber o que tem atrás da Porta da Esperança. Agora eu vou pedir que vocês esperarem um pouquinho, que eu vou aqui e já volto.
Quem é back? Vamos lá. Pra parte bacana, divertida, sussa, whatever. E aí, todas aquelas imagens. E lembrando do seu sonho, I guess. Come on, mate. Que sala horrível pra ficar esperando. Esperando vocês. Não, nada contra, mas vocês têm que terminar quem tá contra a gente. Foi mal. General, o que está acontecendo aqui? Não, palada. Não me conserta. Um dia você vai entender que eu sou um grande filho da puta pra mandado. Ah, vamos lá! Vamos quebrar você no pau! Você é amarelo, da cor do meu chinelo. É justo. Carai. J-Force. Ui, onde você está metendo essa espada, General Viper? Ai. Calma, cara. É só uma piada. Vai ficar sem o item. Pois é, a tese de que Sérgio é um pescador e vivia com remos dá certo. Olha, tome dodge, sacana. Massa nessa sequência que tem muito boss, então essa música do caralho toca várias vezes. Já tá caindo. Air Force! Eu gosto desse ataque. Tome um asterisco! Ai, relaxa, cara. Opa, aprendeu coisa! Sonic Sordo! Quatro de dano? Ha, ha, ha! E tome level up! Tipo, Dragon Gauntlet. Isso é um oponente legal. Agora eu vou derrotá-los. Por que? Você foi muito útil. Eu aprecio, mas não preciso mais de você. Isso aqui vai ser um bom túmulo pra você. Descanse em paz. Honore! Give me your final rest, please, as well. Come on, Lex!
You're going down! Vamos lá. Tem a música de boss? Eu vou procurar essas músicas, apesar de que aqui eu vou duvidar que a versão do Radical Dream seja melhor do que essa. Pendragon Sigil B. Light Hook. Porra, eu acho muito legal. Velho, o Lynx é muito foda. Eu gosto muito desse cara. E aí, Ultra? É, aqui é o Fast Draconia, exatamente. Not bad. Pendragon Sigil B. Da Awaken. Esses danos físicos dele não estão muito gatos, não. Ah, meleca! Foco. Usando elemento branco. Nada contra, mas... Tome porrada do Remo! Rema, rema, remador. Eita, meu, quase 200! Rapaz, vou deixar tudo branco. Aproveitar esse... Ainda matou? Muito sussa. Recover all. Não, não foi... Você é mais furioso do que eu imaginava. Você acha que pode ver suas habilidades são superiores às minhas? Eu não sei imitar ele. Seu fuleiro! Sephiroth. Aí começamos a opção do questionamento. Vocês acham que você é? Qual é o significado de sua existência? Aquele dia ominoso. Bom, eu adoro essa palavra, ominoso. Quando tudo foi quebrado, parte de mim morreu. O frame drop tá sacaneando, velho. Que merda, viu? E eu achando que ia melhorar com a chegada da madrugada. Com o som bugado da CG ficou muito estranho esse. Conversando que eu tô desentupindo uma pia. Você não pode me derrotar. Porque se negar é como apagar a sua existência. Como assim? Vá falando besteira. Cara, cheio de besteira, cara. Vamos ver. Dois lados pra cada moeda. Vida, morte, amor, ódio, tudo é a mesma merda. Quê? Ora sim. Melhor parte do jogo.
tá acontecendo? O que você fez com ele? Ele tá bem? E aí o plot twist. Stop. Ele fala! Caralho, ele fala! Aí quando ele acha o controle... Eita caralho, deu merda! Tá fazendo? Guacho! É. Pera aí, você não percebeu o que ele tá falando? Tá dando coisa errada! Velho, que parte foda! Deu merda, cara! Bom, já que você é o perpetrador, tem que bater em você, né? Dodge, dodge, dodge! Pera, pera, calma! E eu ainda tenho o mesmo Dash and Slash. Só que eu vou... Deixa eu ver como é a minha última técnica pra ver como é que tá. Element... Não, não, não me bate! Não, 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 você não! Você não! Erra, miss, miss, miss! Pera, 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 pera! Ah! Dash técnica ever! Tem que largar uma dessa antes de morrer. Aí fodeu. Você conseguiu? É. Acabe com ele. Encerre com tudo. Isso, Dark. Eu acabo com ele. Eu vingarei Luca por você. Wait! Hold it! Mas, amigo, você sabe o nome de Luca? What are you talking about? Eu nunca falei o nome de Luca pra você. Oh, merda. Você! Ó, bicão. E Glenn, independente quem tá com a gente, fica parado olhando com cara de cu. Essa parte é foda. Minha eloquência falando, vai, ai. Velho, não sei se vocês perceberam, mas até as expressões... O jogo é tão detalhista que até as expressões faciais de Links quando muda, ficam diferentes. Velho, a galera trabalhou muito certo nessa porra desse jogo, velho. Eu tô impressionado com essa porra. Porque, tipo, era esperado que a expressão de Sérgio ia mudar. Quiet! Darkness! Mas, velho, até a expressão de Links consegue mudar, mesmo sendo furry. Muito foda isso. Porra, aí forçou a barra, né? Caralho. Links. Vou te mandar pra pegar um lugar. Agora não. Vai sua porra. Eu vou acabar com você depois, porque eu sou um vilão e eu faço essas coisas. E você? Quer dizer, Links. Excelente. Que porra, Emmett? Eu esqueci de procurar a tradução de Emmett. A Emmett está crescendo. A única coisa pura nesse mundo é essa porra dessa Emmett que eu não sei o que é. Hora de... Você agora é inútil, adeus e vá pro puta que pariu. Eu quero a bolinha. Eu quero minha bola. Finalmente eu tenho a chave para os portões do destino! Gozo maligno. Eu tava vendo hoje uma matéria do Jovem Nerd falando de risadas malignas. Venha para o Mado Eden para acabar com esses sonhos de 10 anos atrás. Uahaha XD.
deixa o amor sangrar? Mais escuro e mais profundo do que os mares do inferno. Caralho, que frase massa! Eu quero anotar isso. Uau, que frase massa! Vou botar como mensagem pseudo intelectual no Facebook em algum momento da minha vida. Preciso achar um bloco de notas aqui. Anotei. Pronto. XD. Ok, de você é linda, mas eu prefiro a Lena. É que foda. A arte que a galera usa pra fazer o cenário disso aqui, velho. Aí ela agora vai começar a fazer intertexto com outros estilos de pintura. É muito foda isso. Eric Show foda. Tenho que ir mesmo. Ah, lembrei. Essa música já me lembra Final Fantasy VIII. Um bloco aqui. Cai, fruta. Ei, hey, you! Que está fazendo uma porra da minha casa? Caralho! Ser físico? Nesse mundo estranho. Mundo controlado por... caos. Blá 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 blá. É exatamente essa música que eu tô me lembrando, Felipe. Coisa mais coisa é. Ah, já não gosto quando o pessoal assim, quer dizer. Não é que não faz sentido, mas sei lá. Às vezes eu acho que o diálogo é um pouquinho forçado. Mas é realmente tudo. É como se tudo fosse pra fazer você, como jogador, ponderar sobre o que o jogo quer. A mensagem que o jogo quer lhe passar. Através de várias perspectivas de personagens diferentes. Mas aí a galera fala demais. Eu não sei se eu gosto muito da perspectiva. Eu vou dormir. E aí? Obrigado, jogo. Também vou dormir. Ok. Só um minutinho. Você tá indo embora, não vai nem me agradecer? Eu sou um cara mudo, eu não agradeço coisas. Só se me dá a opção de agradecer. Eu vou com você. Acho que eu posso sair daqui se eu for com você. É, né? Então bora. Sprague! Quem vai ser o Sprague? Seis letras é muito pouco. Vamos lá, gente. Eu quero um nome pra esse cara aqui. Eu não garanto, não sei se ele é uma ovelha ou uma velha. Ele vai ser o Vini, já que ele é um cara bizarro.
quero descer não. Acho que não é necessário. Eu acho. Pedrão foi embora? Ou não? Ah não, Pedrão tá lá em cima. Esqueci como é que anda por aqui. Certo, não tinha que empurrar esse Pedrão? Embaixo era só pro save point, então não é nada muito complexo. Quero passar, cacete! Não lembro o que é pra fazer aqui. Esqueci completamente. Aqui tá o Pedrão. Deve ser pra poder passar depois, não? Será que é por aqui? Ah, tem uma caverna aqui. Ah, tem caminhos aqui. Ah, então tá certo. Tô viajando. Eu tenho que vir pra cá. Aqui não me dá nada. Lá na frente vai ter uma pedra pra derrubar, provavelmente. Ali, a pedra pra derrubar, carai! Vai, pedra de isopor! Aí eu juro, se for mais um Electrojolt, eu nunca mais pego um baú nesse jogo. Agora tá massa. Só não me dê um Electrojolt, por favor. Ah, Revive é bom. Pronto, já é um elemento usável. Você vai botar uma joelheira, um pendente e proteção contra o Fluminense. Coisas tudo bem típicas. Rapaz, Link tá com elemento pra caralho. Link é, porque agora eu sou o Link, né? Engraçado que como ele muda de nome, ele é como digo, quando ele muda de corpo, ele também muda o nome, né? Você realmente deixa de ser o Sérgio e se torna Lynx. Você perde identidade. O pessoal não vai mais chamar ele, não vai chamar ele de Sérgio assim, casualmente vai chamar de Lynx. Depois tá, depois a galera começa a chamar de Sérgio de novo, mas Tralemon, mas se é Lynx, vamos. Não temos tempo, vamos sair daqui, rapaz. Você fica perdendo tempo, cara. Eu não sou Lynx. Você não é mais o outro, cara. Você é Lynx. Olha pra você mesmo. Quem acha que você vai ser o outro, cara? Você é Lynx, cara. Eu gostaria mais de ser Lynx mesmo. Lynx é muito foda, porra. Olha lá, você vai ser Lynx. É simples as datas. Se for contra a realidade, a realidade vai se quebrar. A realidade vai lhe matar. A realidade vai continuar continuando como se nada tivesse acontecido. Continuar continuando, adorei essa. E de ontem para hoje, de hoje para amanhã, a realidade vai marchar on, deixando seu corpo desgraçado para trás. Eu sou Lynx. Bravo, exato, sabe ser Lynx. Independente de sua memória, você é como o outro brother. Vou chamar de Linux. Pega que não dá pra reanimar. Reanimar. Renomear. Você pode reescrever, usar o Dragon Fia. Em realidade, você morreu 10 anos atrás no outro mundo. Adawad. Quem diria que essa ia avançar? Talvez pra você é evidente, mas me pergunto se você sempre foi eu. No caso, eu que estou falando. É muito estranho me referir na terceira pessoa. E o que é? Uma figura? Uma sombra? Um espírito? Uma alma? Onde estava? Já essa discussão dela eu acho legal. Quem sou eu? Quem é você? Você não sou eu não sou você. Eu sou a realidade e você é...
Ok, tem uma gadget aqui pra poder fazer o caminho. Eu não sei como é que faz, eu vou chutar. Abra a porta para a realidade. Um erro e você não pode nunca voltar. Basicamente eu vou ficar abrindo portas até ir pro lugar certo. Pode ser que eu volte pro início, mas... às vezes eu vou subir, às vezes eu vou descer. Vou ficar chutando, porque eu não faço a menor ideia de como é que acho o lugar certo. Ah, apareceu os dois personagens também. Ó, o Bozó. Eu já tentei imitar os movimentos, já fiz tanta coisa aqui, mas eu não faço ideia do que é pra fazer. Ah, consegui! Que chato. Ok, eu entendi. Vamos voltar para a realidade. Halle! Botei certo? Ah, botei. É chato de chegar. Vamos lá! Ok, dois personagens pretos e um personagem verde. Não dá pra ter botado essa música aqui como dungeon. Não achei ideia ruim não. Linux. Chama Link de Linux. Se ele fosse um pinguim. Best spell ever. Samurai Pizza Cat. Ah, podia continuar a música logo, já tá aqui, né? Vai ficar interrompendo pra tocar música de combate. Gravitone. Mithril. Outro bom material pra fazer tralha. Eu ainda consigo ser... ah, é, equipar essa tralha, essa galera. Essa galera não, só agora ela. I'm casting spell. Opa, meus equipamentos também foram desequipados. Só quero esse cara batendo. Então não é por aqui. Aí já temos outro estilo de arte aqui. Que é esse que os corredores... que as coisas são conexas, mas não são conexas. As linhas com as colunas. Só que eles não conseguiram fazer esse evento no 3D. Aí tinha que ser realmente no pré-renderizado. Até os inimigos são pinturas, isso é muito massa. Mobim! O ataque dela nível 1 é área, velho. Que massa isso. Lighthook!
Lalalalalala. Trio que rima com Pokio. É Pokio. Ah, já vi a saída. Me trio que rima com Pokio. Esse bicho aí. Vai, volte. De back to reality, to recognize as play special links. Preciso dizer? Não, já sei. Ah, lembra? Então vamos sair daqui. É o mundo real! Ah, um mundo com substância! É, você via no mundo que era uma pintura, né? Partei! Ih, é uma mulher! Ops! Achei que era um velho. Pra onde? Sei lá pra onde a gente vai. Ok, vamos pra praia. Tudo resolve na praia. É, considerando que em tese a Harley nunca tinha vindo aqui pra um... pra Homeworld. O Anado hoje tá bloqueado por enquanto, em tese. Ai, agora tem que explicar. Isso aí é pra voltar pro mundo da pintura. Depois eu não vou querer voltar agora mesmo, então dane-se. Eu poderia explorar um pouquinho esse lugar, mas não tem nada. Eu não lembro de ter nada aqui de relevante. Vou dar só uma olhada. Também quero passar menos tempo com esse personagem, ele é, eu acho ele ruinzão. O Sprig. Aqui não tem nada. Teria uma quest aqui se eu tivesse decidido salvar a Kid. Era Sassa! O que não foi o caso, então naquela etapa eu não voltei pro Homeworld. Bom, vamos dar uma breve acumulada. Breve mesmo, porque os inimigos estão fracos. Vou ver se o Hell Soul funciona, já que agora é um inimigo fraco que eu tô fazendo, né? Velho, nem inimigo fraco essa merda serve. Esse maneiro é muito ruim. Irei. Sim, eu vou pegar o drag, sim. Mas briga matando a gente? É, rola um atributozinho. É, nada mal. Ah, vamos explorar esse lugar. Um save point. Não adianta, agora não vai adiantar que eu não tenho ninguém pra mudar. Não tenho grupo mais? Não tem um ou outro, não lembro. Vou ter, olha, olha. Essa hidra não existe mais. É, aqui teria a última hidra. Qual foi essa? Como assim, Sakura? Que qual tipo de memória?
Falando do jogo? Rapaz, eu já lembrei muito mais desse jogo do que hoje. Muito mais mesmo. Como eu falei, eu zerei uma quantidade razoável de vezes. Agora vamos enfrentar algumas bibas. Ah não, isso é um Goblin. Será que a Biba é no Alternate Universe? La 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 la. Não ganho mais. Não vou acumular porque não ganho nada. Filho da puta! Tem outro cara aqui. São três aqui. Ok. Eu já contei essa história. Agora eu vou contar de novo. Na época que eu jogo. Não foi com esse jogo. Foi com Resident Evil 1. Ah, provavelmente foi o 2. Não lembro se foi o 1 ou 2. Não importa. Foi um deles. Eu, nessa época, ainda visitava meu pai. Aí, quando eu ia pra casa dele, eu levava o videogame. Ficava lá jogando. Aí teve uma das últimas vezes, já eu já tinha celular, um amigo meu me ligou perguntando como passar de uma parte qualquer. Aí eu fiz a descrição: você já pegou tal coisa, tal. Aí eu expliquei: não, você vai pra tal lugar e pega tal coisa, depois você vai tal lugar, faz isso, faz isso aqui. Deu direção, né? Mas eu dei vários passos, que já era costume nosso. Ele tinha uma dificuldade, eu explicava vários passos à frente pra não ficar me ligando. Aí meu pai tava ouvindo, né? Eu falando: não, você vai fazer tal coisa, depois fazer acima, baixo, esquerda, direita, start, Konami Code, etc. Poison. Aí, depois que eu terminei tudo, né? Meu pai me perguntou: por que você não? Aquelas perguntas de pai insuportável, né? Mas que você usa? Ah, que legal. Gasta um antidote, um antidote. Você não usa essa memória pra estudar, pra coisas que importam, não sei o quê. Pois bem, eventualmente, anos depois, eu consegui o meu trabalho numa empresa de telefonia. E meu trabalho era, olha só, dar suporte pro telefone. Então, explicar como os clientes tinham que fazer determinadas coisas, pra poder fazer configuração de máquina, pra poder resolver problemas de acesso em vários locais e tal. Então, tipo assim, hoje em dia eu poderia dizer que eu tenho uma resposta pra ele: não, olha, minha memória serve pra isso, cara. Eu trabalho com isso, eu trabalhava com isso no caso, né? Que eu acho essa uma horrível pretensão de que não sei o que você não estuda, não sei o que, não sei o que, não sei o que lá, só usa isso pra coisa ruim. Eu tenho esse tipo de presunção. Counter? Que saco, ainda envenena. A vingança nunca é plena, mata a alma e envenena. Eu não lembro o que era aquele baú vazio. Será que é na parte do Skelly? Não, mas eu acho que o Skelly é só no Another World. Eu não lembro se tem parte do Skelly no Homeworld. Ah, não ficasse por esse lugar, não. Foda-se essa merda. Eu vi que eu deixei um baú pra trás, mas foda-se. Não sei se tem baú aqui. Tem. Como aqui é uma área que eu já deveria ter visitado, só vai ter itens fuleiros mesmo, então. Tipo, fodeu. A Hydra morreu. A última Hydra do mundo finalmente foi morta. E é por isso que os anões saíram daí. Bom, a primeira coisa que a gente vai fazer é visitar a praia de Opassa pra tentar ir pro outro mundo.
O negócio já não aparece.